está aberta a votação popular para os vídeos selecionados no Festival Multirio Filme 2020. Agora é a sua vez. Vote online até o dia 23 de abril. Os vídeos feitos pelos alunos e professores das escolas públicas cariocas concorrem em 3 categorias: primeiro ao quinto ano, sexto ao nono ano e professores e outros profissionais da educação. Acesse o site do festival e deixe seu voto. multi.rio/multiriofilme. Assista agora a um dos indicados na categoria primeiro ao quinto ano. Pessoal, meu nome é Júlia Coutinho, sou aluna do CIEP Margarete Mi, do Recreio dos Bandeirantes. O coronavírus, ou Covid-19, ele surgiu na China e matou muitas pessoas no mundo. E como a gente pode combater esse coronavírus? Lavando bem as mãos, passando álcool em gel. Então, vem comigo! Tossir ou espirrar, cubra bem o seu rosto e evite lugares públicos que tenha muita gente e só saia quando for necessário. E para passar o tempo em casa, eu desenho e faço papers, que são essas coisas de papel. E como eu sou atleta, eu treino aqui em casa. Então já sabe, né, pessoal? Fique em casa, lave bem as mãos. Juntos nós vamos combater o coronavírus.